Rússia bombardeia fábrica, Hamate trabalhador ucraniano Sanoloresin. Polícia Região Donet divulga vídeo que mostra ataque militar russa à estação elétrica e a fábrica Bot Siderúrgica e à cidade de Avdivka, Ucrânia, Hamate trabalhador Sanoloresin e a Fatin Referem. <coughs> Ter informação do governador da região do Nets, Pavlo Kirilenko, trabalhador Nebemata, e a fata no acontecimento em ônibus até Filabauma, o anjira termina o serviço e a fábrica refere, mas o bombardamento rode mate mata trabalhador Kira afirma, uang hira kontes esplazam nebe uma, veikulu no estrad iha fabrika siderurzika, ema hotu halai buka fatin seguru, hode subar, mebe hafa imbombardementu forsa nasionalista ukranianu kontinu halibur keras mate isin trabalhador sanul resing nebe mate. Trabalhador ida hoje a fábrica siderúrgica Menti Vest até ten a turetira funcionário sir nebe serviço e a fábrica refere hoje antecipa bombardeamento militar bai a fatin siderúrgica.